partir de agora você irá conferir toda a inauguração da Rota do Mar, trazendo para Santa Cruz do Capibaribe um dos maiores complexos, com 7 lojas, tendo a sua maior loja, claro, oferecendo espaço, design, arquitetura e trazendo a moda para você. É uma das maiores lojas no quesito surf do Brasil. E a partir de agora você vai conferir comigo a inauguração da loja Rota do Mar. Coisa boa, vida tem valida. O pensamento leva e faz a gente mudar. E se acostume com a felicidade. E seja inteiro e não pela metade. Estima na Rota do Mar. Sem lembrar como se amanhã o mundo fosse acabar. Tanta coisa boa, vida tem valida. O pensamento leva e faz a gente mudar. Sem lembrar como se amanhã o mundo fosse acabar. Tanta coisa boa, vida tem pra te dar. O pensamento leve faz a gente mudar. Rota do Mar, para que juntos eles possam fazer o corte da fita. Então nós temos inaugurado o Rota do Mar Complex. Também uma notícia do movimento da capital da Rota. Para todo o mundo de convenções, Santa Cruz do Capibaribe, o mundo de convenções, neste momento estão de parabéns recebendo esse incrível. Vamos aplaudir, sempre uma loja então inaugurada. Este é o mundo que é nós, é o mundo de Santa Cruz do Capibaribe, que é a Rota do Mar. Fala pra gente o que significa ser o garoto propaganda da Rota do Mar. Olha, há um tempo atrás, ser o garoto propaganda da Rota do Mar pra mim era um trabalho no qual eu associava a minha imagem a uma marca de nome, de confiança, de qualidade. E hoje já passou dessa relação só profissional. O Arnaldo, que é o presidente do nome da marca, já virou um amigo meu. O pessoal da marca, a gente já tem uma relação de amizade. Já são aí quase 6 anos que a gente se conhece, então acho que alguma coisa a gente tirou disso tudo além do profissional. Então para mim é sempre um prazer estar revendo todo mundo, claro, estar fazendo um trabalho aqui em Recife, no estado, né? E é sempre bom. Para mim eu fico bastante feliz que as vendas tenham aumentado, que dê certo. Então para mim é sempre gratificante. Bem, a mensagem que eu deixo é o seguinte: há quase 3 décadas atrás nós abrimos a menor loja da cidade. Hoje nós estamos abrindo a maior loja do segmento no país. Sou prova viva, porque quando a gente acredita, bota Deus na frente, a gente consegue. É só acreditar no nosso trabalho, trabalhar muito, muito mesmo, e ter essa dedicação, essa certeza, essa fé
a gente consegue. Isso aconteceu comigo, pode acontecer com qualquer um. Então, força, minha gente, vamos lá. Tira o negativismo da cabeça e trabalho, trabalho, trabalho. Ok, mais uma vez, parabéns. Obrigado. Tá belíssima a festa. Obrigado.